Olá, pessoal, boa tarde. Vou começar aqui nosso painel. Primeiro fazer a aberturinha aqui, bem legal aqui o texto. Bem-vindos ao palco Ideas to Move, a editora de tendências e futuros da ClearSale. Aqui acreditamos que o futuro começa com uma boa conversa, então estamos com uma programação exclusiva de bate-papos com empresas e pessoas que estão liderando grandes mudanças. Futuros são espaços que ainda não conhecemos, mas que já podemos explorar. Vamos fazer isso agora? E aí, vamos começar nosso painel aqui. O painel chama Estratégia de Dados na Identificação de Contas Laranjas. E aí, trazendo um pouco da introdução aqui do painel, a fraude de conta laranja tem se tornado uma preocupação cada vez maior no ambiente digital e, por isso, precisamos conversar sobre os desafios e impactos dessa prática ilícita, né? Nesse bate-papo, discutiremos como essas contas laranjas são utilizadas para receber dinheiro de atividades fraudulentas, dificultando o rastreamento dos criminosos e qual a estratégia de dados na identificação das mesmas. E, para começar aqui, eu vou me apresentar, depois eu pedi pro mesmo aqui para os meus convidados. Eu sou a Jaqueline Teixeira, sou mulher branca, tenho olhos claros, cabelo curtinho aqui na altura do ombro, estou com uma camisa aqui estampada aqui de azul E é isso, passo aqui o bastão aqui pro meu colega. Eu sou o Giroto, prazer. Sou head de dados dentro da área de prevenção à fraude do Itaú Unibanco. Tá? Sou homem, cabelos castanhos, barba castanha. Estou usando uma camisa social branca. Bom, sou o Kleberson. Eu sou um homem, tenho 30 anos. Eu tenho um cavanhaque. Estou com uma blusa verde e uma camisa. Cabelo com um topete, cortei para vir aqui bonito. E eu trabalho hoje numa área chamada Embedded Finance, onde a gente fica olhando principalmente oportunidades de resolver problemas relacionados à fraude no mercado financeiro. Bom, boa tarde. Eu sou Kleber, homem, 44 anos. Diferente do Kleberson, eu não tenho cabelo, careca. Não deu para passar gel. Cheguei atrasado por causa do trânsito mesmo. Trabalho na XP, né? Sou head de investigação de fraude e forense na XP. E trabalhei também no Citibank por 19 anos. Né? Então é um prazer estar aqui com vocês, dividindo esse assunto, muito importante. E costumo até falar, quem não tem problema de conta laranja pode ir para outro painel. Agora quem tem fica aqui porque vai ser uma troca de bastante experiência, né, e aprendizado também. Obrigada a todos pela apresentação. Então vamos começar aí já falando disso, né? A tal da conta laranja. Acho que é importante a gente começar pavimentando o que é a conta laranja. O que a gente está dando esse nome para a gente sair daqui todo mundo entendendo o que a gente está chamando de conta laranja. Kleberson, você explica para a gente esse conceito do que a gente está chamando de conta laranja? Bom, posso fazer um breve resumo aqui. Eu acho que os outros convidados aqui também têm bastante para falar depois, mas a conta laranja, ela basicamente é uma evolução do que tinha no mercado de roubo de identidade, né? Então, roubo de identidade foi um primeiro movimento assim muito forte, principalmente que o crime acabava utilizando, né, para que pudesse movimentar o dinheiro, né, roubando dados. A partir disso, passou por uma evolução. O que a gente chama de conta laranja hoje é a pessoa sendo ela mesma, ela fazendo o reconhecimento, a autenticação dela, ela sendo ela mesma, mas utilizando esses dados para, de certa forma, vender isso para o crime, né? Então, todos nós aqui hoje ainda podemos um dia, né, participar ou ser um membro de algum tipo de conta laranja, basta a gente querer monetizar a nossa identidade, né? Bom, e aí eu já queria emendar aqui para entender quais são as principais consequências, os grandes prejuízos que a fraude da conta laranja causa. Queria começar com você, Giroto. Você explica um pouco para a gente? Acho que o primeiro ponto, para ressaltar aqui, que foi falado pelo Kleber, é que, dado a nossa transformação digital e hoje todo mundo está no digital, o fraudador, o golpista também está no digital. Então, este valor que é oriundo da fraude, ele tem que ter uma saída também digital, ou para extração, ou para consumo de algum outro bem, né? Então é aí, é por isso que a gente tem essas contas laranjas receptoras. Se a gente consegue parar elas, dificultar essa saída do dinheiro, você ganha mais tempo para conseguir identificar a fraude e parar ela antes de, de fato, ser consumada. Acho que tem uns amigos da inspetoria aqui, da investigação, consegue falar para a gente quanto que esse tempo é importante.
uma vez que você tem a conta laranja já disponível, o dinheiro vem instantaneamente através de Pix para sua conta, você consegue dar vazão para isso, você não recupera mais o dinheiro. Então eu acho que é uma peça-chave aqui, é uma boa identificação prévia da conta laranja para você acabar com a causa raiz lá, que é a fraude e o golpe em si. Quer complementar, Kleber? Pegando o gancho aqui do Kleber e do colega Giroto, né? A conta laranja ela começou ali com roubo de identidade, né? E o fraudador ele começou a ter punições, porque com o roubo de identidade, o onboard ou a própria instituição, né, conseguiu subir ali suas regras de segurança, né? Então começou a identificar endereço, documento montado, falsificado. Então o crime começou a ser desidratado. E também tinha uma tipificação de crime. Quando você chegava numa investigação até um autor desse, né, ele tem lá um crime de estelionato que ele teria que pagar perante a justiça. Então começou a desidratar, né, um pouco o fraudador. E aí, com a chegada da tecnologia no mercado, né, eles também começaram a evoluir para outros tipos de movimentação financeira. Né? Então hoje eles já usam os dados da pessoa sendo a pessoa mesmo. Então isso acaba dificultando a nossa identificação. Porque se você faz um callback, ele vai confirmar. Se você faz uma validação de dados, você confirma dentro de um birô que ele é ele. Você chama a biometria, também é ele. Né? E aí eu também divido dois pontos importantes. Tem laranja, que ele é laranja sem saber, né? Porque teve casos que nós já identificamos que a pessoa falou assim, não, eu entrei num grupo de uma renda extra. Nem sabe o que estava fazendo e estava se beneficiando. É um laranja. E tem um laranja que ele já faz parte da quadrilha, que já sabe com quem que ele está falando, que aí a gente já tem as nomenclaturas, que é o tripeiro, o conteiro e por aí vai. Né? Então ele já faz parte daquela associação criminosa. Então para nós, instituição, hoje, nossa maior dificuldade é identificar já no onboard. Né? Então a gente vai explorar os temas aí mais detalhado. Muito bom. Quer complementar, Cabeça? Não, eu até... Gostaria de trazer um ponto aqui, que antes eu estava falando aqui com os colegas, e aí parece um pouco de papo de maluco, né? Porque antes a gente precisava saber se a pessoa era ela mesma. Agora não é mais se ela é ela mesma. É como ela é e para que ela está querendo fazer isso, né? Porque não basta mais saber se aquele documento, se aquela pessoa é dela, né? Tem que saber se o comportamento dela, o como ela se comporta no meio digital, se ela estaria num padrão de realmente o que ela estaria fazendo nesse momento, né? Acho bem legal essa visão da evolução, né, da fraude, os tipos a criatividade do fraudador é imensa, então a gente vê essa evolução. Mas, ao mesmo tempo, o roubo de identidade continua acontecendo. Eu queria explorar um pouco sobre roubo de identidade e fraude de conta laranja. Podem coexistir? Como é que a gente faz para a gente conseguir olhar as duas coisas, né? Aí eu queria abrir aqui primeiro para o Kleberson. Ah, pode ser você, Kleberson. Não, eu acho que sempre que a gente tem um tipo de fraude, assim, não é porque ela evoluiu que a primeira vai deixar de existir, né? Então é só uma camada a mais. Eu acho que assim como a tecnologia vai evoluindo, os fraudadores também vão evoluindo. E é uma corrida, né? Sempre quase um gato atrás do rato, né? Então eu acho que ela pode existir sim. E muitas vezes, como o Kleber comentou antes, chega em um ponto que a pessoa nem sabe que ela está participando de uma conta laranja, né? Se ela tivesse como ver todas as transações que ela fez no mercado, muitas ela poderia dizer, olha, essas aqui talvez não fui eu não lembro, né? Que hoje, por exemplo, quando a gente está no meio, por exemplo, de cartão de crédito, é mais fácil ela ter um controle por fatura, daqui a pouco pedir uma contestação, e já no Pix, já daqui a pouco já está na segunda, terceira, quarta camada de transferência, então é bem mais difícil a gente conseguir parar nesse caso, né? Quer complementar, Giroto? Tem um ponto também importante de que o mercado de prevenção evoluiu muito. Principalmente, você está falando de um roubo de conta, a gente costuma chamar de falsidade ideológica também, né? Então a gente tem sistemas como matches de dados, de informações, que previne muito essa fraude, né? Acho que tem a biometria facial hoje também, que acho que boa parte do mercado usa, já está bem disseminada. Então ficou mais difícil para o fraudador cometer a falsidade ideológica, embora às vezes ainda aconteça, e aí ele precisa achar uma alternativa, né? Qual é a alternativa do momento? Imagino e espero que vai chegar um momento que a gente vai ter explorado, os fraudadores vão ter explorado tanto os CPFs disponíveis,
que eles vão ter que achar uma outra solução. Ou nós vamos achar soluções aqui de prevenção que vão fazer com que a conta laranja diminua, né? Então, assim, é um mercado de muita criatividade, é uma guerra mesmo de o bem contra o mal, né? Ela é muito interessante porque ela nos leva a explorar e criar novas tecnologias, e eu vejo uma complementar na outra. E a laranja é muito mais difícil pelos quesitos que foram falados aqui. É o portador do CPF, né? Tem que olhar para o mercado e entender o que esse CPF está querendo fazer. Quantas vezes ou quantas contas será que esse CPF está tentando abrir em outras instituições? Acho que um outro ponto muito relevante que a gente fala aqui com as empresas parceiras e até concorrentes é que dentro de fraude não tem concorrência. A gente troca muito, né? A gente está sempre muito junto aqui. Então é isso que vai fazer a gente ter sucesso na defesa contra esse novo ataque aí que é o laranja que está na moda. Hoje eu ouso em dizer, né, que o crime está compensando. Hoje eles estão ganhando, né? Porque está difícil, a operação ela é muito rápida. Nós temos ali o MED, temos ali todos os protocolos que a gente tem que seguir, mas hoje o fraudador está sendo muito rápido, ele está tendo vantagem, então virou uma... está surfando nessa onda, essa é a verdade. Então todos nós aqui buscando tecnologia, buscando dados, cruzamento de dados, para ver o que a gente consegue mitigar isso dentro das nossas casas. Vou só complementar um ponto aqui que eu acho que é bem importante, quando o Giroto traz que aqui todo mundo tenta se ajudar, é exatamente esse ponto que a gente da ClearSale acredita, porque o efeito de rede foi o que fez com que a gente resolvesse o problema da fraude no e-commerce. Né? A gente já resolvendo o problema de fraude no e-commerce, fica aqui mais um desafio, né, para que a gente agora, entrando nesse mercado, mais olhando para a questão de transacional e onboarding, principalmente de conta, uma operação mais bancária, que a gente possa resolver o problema nesse cenário também com um efeito de rede. Né? Muito legal, e aí acho que um ponto que a gente falou bastante de tipos de fraude, mas outra coisa é em qual momento da jornada desse usuário a gente consegue identificar que ele é uma conta laranja. Eu posso talvez pegar no onboarding, eu posso às vezes pegar no transacional, e eu queria entender com vocês qual que é a estratégia para conseguir capturar em cada momento do fluxo. Eu queria começar com você, Giroto. No onboarding, para mim, é o momento mais difícil, né? Mas a gente consegue entender relacionamento, principalmente aproveitando a rede de clientes, né, que o Itaú tem, como que a nossa rede de clientes vê esse outro entrante, se já teve relação no passado ou não, se foi boa, se não foi boa. Então a gente explora muito esse uso da rede. Uma vez que essa conta está dentro, a gente monitora diariamente o que está acontecendo com ela, o que mudou, o score de crédito dessa pessoa mudou, outras informações, variáveis de geolocalização, estão batendo com o que de fato ele está fazendo, com o que tem no cadastral, né? Então a gente explora essas outras variáveis. Tem um caso peculiar e difícil de pegar, que são contas boas que em um determinado momento viram laranja. Esse para mim é um dos mais difíceis de pegar, tá? Mas que também, observando como comportamento histórico, ações que estão um pouco diferentes do que ele habitualmente faz, também pode ser útil e a gente consegue pegar de forma preventiva. Por fim, tem a transacional, que também é difícil de pegar. E aí a gente adota uma estratégia de tentar positivar as transações. Então, se eu acredito que eu tenho um risco na transação, eu tento garantir que eu tenho um conhecimento entre origem e destino, seja uma proximidade de geografia, seja por uma proximidade entre relações diretas ou indiretas entre a rede de relacionamento dele, para eu também não bloquear todas as contas e contas boas, inclusive, né? Tem um grande risco aqui da gente prevenir negócios e não prevenir fraudes. Então a gente tem que tomar esse cuidado para garantir que a gente vai prevenir apenas a fraude. É exatamente essa a resposta, né? Qual a jornada, todos? E eu ainda falo um pouco mais, é um trabalho que, para a gente começar a combater isso a quatro mãos, eu acho que uma função muito forte da turma de PLD, né? Porque assim, você pega essas contas laranja, você vê que geralmente CPF novo, né? Pessoas recém saídas de faculdade, e de repente o cara tem uma movimentação no transacional de centavos testando a conta e daqui a pouco ele recebe 100 mil. Então assim, eu acho que é um trabalho dividido entre prevenção à fraude e PLD, renda presumida, né, identificar o transacional daquela transação, né, validando se ela é positiva ou não.
Né? Então, eu já ouvi muitas casas dizer, não, isso é um problema de fraude. Não, é um problema de onboard, é um problema de PLD e é um problema também do transacional, que aí entra o time de fraude. Então, eu acho que com essas três áreas é que a gente vai conseguir aí a combater, né, tirar, né, desidratar esse mercado. Né? Como eu disse já anteriormente, hoje o crime está compensando porque eles estão conseguindo colocar a mão na grana. E botando um outro complemento aqui só, imagina um país, que eu acho que não é o cenário das pessoas que estão aqui no evento hoje, mas que a gente tem 70 milhões de pessoas inadimplentes. Quando alguém tem o entendimento de que a identidade dela vale dinheiro, basta ela criar uma conta e daqui a pouco ela vai, sei lá, para um Telegram, para algum fórum, algum lugar e fala, olha, eu tenho uma conta aberta há 2 meses, 3 meses, eu estou querendo vender. Às vezes, assim, casos que R$50, R$100, ela passa esse dado para alguém. E aí, pega exatamente nesse ponto de que ela conseguiu criar, ela fez, foi ela mesma, só que ela está talvez num desespero, que ela passa a aceitar vender a identidade dela, que ela deveria ter o entendimento que esse talvez é o principal valor que ela tem, né? Porque depois ela vai acabar ficando manchada por muito tempo por ter gastado, né? Gasto essa parte de identidade. E realmente fica muito difícil a gente pegar depois, por isso que tanto no onboard quanto depois tem que manter um monitoramento, né? E aí tem diferenças aqui de se ela está aumentando muito a frequência, se ela está fazendo, sei lá, uma pessoa de baixa renda movimentando muito, como o Kleber falou. Realmente eu acho que não vai ter exatamente um ponto ou outro que vai pegar ou vai resolver todos os problemas. É um monitoramento constante, desde o início até o final, né? Que talvez se ela for um usuário de muitos anos da instituição, vai ser para sempre, né? Eu achei bem legal aqui que vocês trazem muitos dados e colocando barreira em todas as portas, todas as janelas. É assim que a gente consegue olhar e proteger de conta laranja. Mas se a gente fosse dar uma dica de como eu começo, né? Se eu tenho, tô perdido, não tenho nada, eu tô aqui precisando de ajuda. Vocês conseguem pensar em uma coisa? Vamos começar por aqui. Aqui tem um Mato Alto, essa é a minha estratégia para começar. Acho que a ideia aqui é tentar munir o time aqui com ideias, o que eles podem fazer amanhã mesmo. Assim, hoje, como é que a gente trabalha no preventivo, né? Hoje, a chave de entrada é o onboarding, né? Hoje, a nossa maior dificuldade é identificar no onboarding, né? Por quê? Ele é ele mesmo, quando nós estávamos conversando ali. É um papo de maluco, né? A pessoa é a pessoa mesmo. Hoje, o que a gente tem, assim, trabalhado e tentando buscar um resultado é justamente isso. Na movimentação, no transacional dele. O cara, ele abriu a conta, é uma conta recém-aberta, movimentações baixa. Você vê a renda presumida, o que ele declara ali na abertura de conta, um valor, né, irrisório, R$2.000, R$2.500, de repente ele recebe R$100.000 na conta. Então isso já é um grande dispositivo para você tomar uma ação de bloquear, né, e tentar contato com a outra casa, né, pelo médio, até mesmo hoje por telefone, talvez é um pouco mais rápido, pelo menos para sinalizar, olha, recebi. É o que nós na XP... por ser um banco menor, né, então as contas estão sendo abertas, né, para recebimento de valores. Impressionou o banco, olha, recebi aqui uma transação forte, o cara não tem potencial para isso. E aí imediatamente recebe o protocolo dizendo, olha, realmente é uma fraude do ataque de falsa central, do falso funcionário e desviou o recurso, né, então chegou. Então, cara, é agir na tempestividade, comportamento transacional, né, a conta era recém-aberta, ela não tem uma movimentação, o cara não declara ali um salário de R$1.500, R$2.000, o cara receber R$50.000, já tem alguma coisa errada, né? Já dá para fazer algum trabalho preventivo de bloquear, de questionar, né? Por isso que eu falo, e o PLD tem que estar sempre junto, né? Que avalie o questionamento de PLD dizendo, cara, e aí, comprove esse volume na sua conta? Então, eu acho que essa é um insight que a gente está trabalhando, né? Buscando uma assertividade. Eu reforço aqui 4 pontos. Dados, dados, dados e IA. Para cada 3 vezes que a gente fala dados, uma a gente fala IA. O pessoal quer muito aplicar IA em tudo e às vezes a gente não tem insumo. Então, bato forte aqui no ponto de ter dados internos e externos. Então, se a gente está falando de uma conta bancária, não se pegue apenas a dados bancários, a dados de crédito. Tem que ser explorado como que esse CPF paga as suas contas, se ele está presente no e-commerce, na internet, na rede social. Tudo que traz aqui informação para a gente é sempre muito rico.
uma vez que você tem todos esses dados contigo, aí sim você vai explorar algoritmos para definir as regras mais simples, e aí já mata esse mato alto, como você comentou, né? E depois você explora algoritmos mais complexos para você atacar de fato o problema com maior inteligência, tá? Para matar a causa raiz é essa. Outra abordagem que eu gosto muito é ir liberando possibilidades e produtos para os seus clientes conforme você vai conhecendo o teu cliente. Então começa pequeno, um baixo limite de crédito, um limite mesmo da transação contábil relativamente menor e inicial, tá? Vai conhecendo, vai fazendo challenge com o seu cliente, vai desafiando ele, ganhando essa confiança, e aí você comunica com o teu cliente para mostrar transparência e vai construir essa relação de confiança juntos, tá? E um último aqui, invertendo um pouco, não só pensando em deixar a conta laranja receber o dinheiro, mas pensar na ponta da fraude acontecendo. Então, usa e abusa da comunicação com os teus clientes para que eles não caiam em fraude golpe, para que não precise ter conta laranja para receber a fraude golpe. Então, cara, comunica muito com o teu cliente. O Itaú, especificamente, foi aí a horário nobre na televisão para falar sobre. Acho que todo o mercado deveria fazer o mesmo, seja por televisão ou outros meios, nas próprias redes sociais ou nas redes digitais das instituições, comuniquem muito para que todo mundo seja consciente e a gente não precise resolver o problema da conta laranja. Eu acho que, para começar, vocês que querem começar uma instituição financeira semana que vem, é uma boa ferramenta de onboarding e um bom monitoramento transacional. E eu acho que pro day one, né, pro primeiro dia, assim, para colocar alguém para dentro, eu acho que já seria muito importante já ter pelo menos um conhecimento do teu cliente de qual é o tipo de comportamento que ele tem na internet, como ele se comporta, o que ele compra, que horários que ele mais faz transações, enfim. Mas puxando a sardinha pro meu lado aqui agora, na ClearSale a gente consegue ter, por exemplo, o comportamento das pessoas. A gente sabe quanto digital essa pessoa é, a gente sabe qual o segmento que ela tem uma probabilidade maior de comprar ou não. E também a gente consegue, de uma certa forma, estimar quão propensa essa pessoa estaria hoje a ser um laranja ou não, né? Aí buscando várias outras informações de renda, né, e também de comportamento histórico, principalmente de transações fraudulentas no e-commerce, né? Eu acho que não tem como resolver, não tem a bala de prata, mas eu acho que tem boas práticas para a gente poder começar. Acho que eu vi bastante a gente falar dados, mas acho que é importante reforçar também a importância de ter um time parrudo manipulando esses dados, né? Porque dado por dado, a gente está lá e não sai do lugar, né? Então é importante, de fato, contar com um time ou parceiros, né, que tenham conhecimento de como fazer essas análises, né? Como implementar essas regras, porque não é simples, assim, tem que ter, de fato, um foco para conseguir ter tempo para buscar mesmo, buscar que tipo de padrão ocorre, né, para a gente poder barrar. Muito bem, agora tem alguma consideração final, alguma coisa que vocês queiram colocar para fechar nosso painel? Eu queria até aproveitar aqui para reforçar o prejuízo, né? Aonde fica esse prejuízo? Na verdade, fica para todo mundo, né? Todo mundo acaba pagando um pouco mais, né? E isso acontece em todos os mercados, pode ser em seguros, pode ser aqui em conta laranja, alguém vai acabar pagando essa conta e vai pagar a conta de uma outra maneira. Então, eu acho que o principal ponto de a gente conseguir resolver esse problema, eu acho que é por isso que as instituições agora estão mais abertas, inclusive, para olhar para um movimento de, talvez, de uma base unificada, de a gente trabalhar com, olha, se aconteceu uma fraude de laranja em um lugar, tem um player que consiga comunicar para um outro lugar também, dizendo, olha, aqui eu tenho um sinal que esse pode ser um possível laranja, eu acho que acaba melhorando para todo mundo, né? Porque no final todo mundo acaba pagando essa conta. Eu queria aproveitar para reforçar o comunicado de vamos de turma resolver os problemas de fraude. Então, acho que temos vários parceiros, a XP é uma delas, a gente se comunica muito, a gente troca muita informação. Temos a resolução 6 do Bacen aí que deve ajudar. Temos a Dict, que para a Pix está funcionando super bem. Temos outras iniciativas de mercado. Acho que essa troca de informações, essa troca de informações de parceiros são super importantes para a gente fortalecer e robustecer esse nosso ecossistema financeiro. Bom, agradeço a participação de todos, né? E um ponto que a gente está implementando na XP está num piloto, né? Então, a gente tem uma lista restritiva
né, e a gente está implementando que quando um cliente bom, ele for fazer uma transação para um daqueles CPFs que está listado, que eu avise ele de alguma maneira, olha, você tem certeza que esse CPF que você está fazendo a transação, alguma maneira de alertar ele, cara, é isso mesmo, confere, né, porque a gente tem percebido que isso tem afetado a sociedade, né, e tem relato de pessoas que chegou a tirar até a própria vida porque perdeu tudo que tinha. Eu estou com um caso aí de um senhor do Mato Grosso, né, que ele foi comprar um gado, ele pegou tudo que ele tinha, colocou o dinheiro e era golpe, e aí a conta foi para uma laranja e pulverizou, né, e a filha dele insistentemente cobrando, né, uma resposta nossa, e ele está em coma, né, não fala, enfim, está numa situação bem crítica porque perdeu a vida. Então, assim, reforçando aí educacional com os clientes, né, sempre está avisando, mandando e-mail, né, o Itaú fez aí um horário nobre, foi bacana, porque que nem disse o Giroto, né, contra a fraude não tem bandeira. O cara tá vendo a bandeira do Itaú, mas ele sabe que o banco dele também pode estar acontecendo a mesma situação. Então, a conscientização com os clientes, esse relacionamento próximo do cliente, isso ajuda bastante, né, a combater, a desidratar esse modus operandi aí do mercado.